Olá pessoal, eu me chamo Josi, esse é o nosso canal Pretty Crochê e hoje vamos dar continuidade, né, ao nosso jogo de banheiro melancia. Bom, hoje a gente vai fazer essa peça aqui, que é a que vai no pé do vaso, tá? Ela ficou pesando 201 gramas no total. Eu achei até que um peso bem econômico, né? Eu vou deixar na descrição do vídeo, vou deixar no card também passando o vídeo da apresentação que eu fiz, tipo uma resenha, né, do jogo de banheiro todo que eu fiz, e quantos gramas eu gastei de cada cor, tudo isso tem lá nesse vídeo, tá? Eu usei para fazer ele esse é barbante número 6 e essa agulha número 4, de 4 milímetros, e a tesoura, claro. Deixa eu pegar aqui. Ele ficou medindo, ó, daqui até aqui. Ele tá com 30 e 5 e meio, 36, quase 36 centímetros, arredondando. E aqui essa alça que eu fiz aqui ficou com 13 centímetros. Então ele ficou com 49 centímetros o total, né? Dessa ponta aqui até essa ponta aqui. E de largura 44 centímetros de largura. Então, se você achar, né, na minha tensão de ponto, lógico, né, usando a agulha número 4, tudo. Então, se você quiser ele um pouco maior, eu acho que dá para fazer ou com barbante 8, né, já vai ajudar com a mesma receita. Ou pode aumentar esse início dele aqui, né, fazer mais conjuntinhos de 4 pontos altos aqui, você já vai conseguir uma peça um pouco maior, não é verdade? Bom, essas cores que eu utilizei aqui, ó, esse vermelho aqui é da Supremo, esse aqui é a cor goiaba, porque quando eu fui lá comprar não tinha cor melancia, existe uma cor, né, chamada melancia, que eu já vi da marca Euroroma, mas não tinha no dia que eu fui comprar. Então, eu comprei esse daqui, que é o, se chama goiaba e é muito parecido com a melancia. Esse aqui é o barbante cru, o verde limão, que é o mais clarinho, o verde mais escuro é o verde abacate, e o limão de volta aqui para fazer esse detalhe no bico de acabamento. Se você não tiver, também dá para fazer todos com um tom de verde só, mas eu creio que assim, com dois tons de verde, um mais escuro e um mais claro, fica mais bonito. Eu acho, né? Na minha opinião. Então, se você é novo por aqui, peço que se inscreva, né? Se gostar do conteúdo, deixe o seu joinha, que ajuda muito na divulgação do nosso canal e não custa nada, né? E bora lá para o passo a passo, então? Vamos dar início aqui ao tapetinho que vai no pé do vaso, né? Com a cor vermelha, eu fiz aqui a laçadinha inicial na agulha, que eu faço desta maneira. Aqui. E aperto. Pra fazer o um nozinho aqui na agulha. Aqui eu vou iniciar. Lembrando que aqui no, essa primeiras correntinhas, né? As primeiras correntinhas, a gente não deve fazer muito apertado, sabe? Você deve dosar um pouco. Porque como a gente vai fazer pontos altos deste lado e desse lado, então tem que caber, né? Ponto alto ali dos dois lados. Então, mas o cordãozinho aqui, inicial, ele tem que ter 25 correntinhas, tá? Tá pronto o cordãozinho com 25 correntinhas. E agora, deixa eu puxar minha linha aqui. E agora, vamos dar a laçada e vamos voltar aqui na quinta correntinha, ó. Esta aqui conta como sendo a primeira. Então, um, dois, três, quatro e cinco. É aqui que a gente vai voltar, colocar a agulha e fazer o ponto alto. E essas correntinhas que ficou ali vão servir como o primeiro ponto alto, né, da nossa primeira carreira aqui. Deixa eu só arrumar ali que enroscou. Errado. Aí.
Aí, aqui, a gente vai fazendo um ponto alto para cada correntinha da base, até chegar lá na última. Daí, eu mostro, volto para mostrar. Pronto, fiz os pontos altos aqui e só deixei a última correntinha aqui sem fazer. Então, aqui, contando das correntinhas que a gente voltou na quinta correntinha, né? Contando como esse daqui é o nosso primeiro ponto alto. Até aqui, a penúltima correntinha, temos 21 pontos altos, tá? Então, aqui. Aqui onde será o 22º, dentro aqui dessa mesma correntinha, faremos 7 pontos altos no mesmo lugar. Eu fiz 2, 3, 4, opa, 5, 6 e 7. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa, vamos fazer um ponto alto para cada correntinha do lado de cá. Dessa forma. Pronto, ó, fiz um ponto alto para cada um da base, ó, aqui no total, depois que a gente fez a curvinha, né? Os 7 aqui da curvinha, daí com a parte onde a gente começa de novo a fazer um ponto alto para cada um da base, até chegarmos aqui no último. O último ponto alto vai ser feito aqui, ó. Temos aqui as correntinhas que a gente subiu, né? Das 25 correntinhas de início, a gente voltou na quinta correntinha para iniciar os pontos altos deste lado. Então, sobrou essas correntinhas aqui que ficaram equivalendo ao nosso primeiro ponto alto. Portanto, o último ponto alto dessa volta vai ser feito aqui, bem no pezinho aqui dessas correntinhas, tá? Para ficar assim. Então, daqui, terminando a parte oval, onde iniciamos os pontos altos, um para cada um de base, vamos ficar com 21 pontos altos desse lado também. E aqui a gente vai subir 3 correntinhas, viramos o trabalho e vamos voltar com pontos altos, né? Um para cada um da base, até chegar na parte oval de novo, ali onde a gente fez os 7 pontos altos no mesmo lugar da base. Pronto, voltei com um ponto alto para cada um da base até chegar aqui na nossa parte oval, aqui é onde tem os 7 pontos altos feitos no mesmo lugar. No primeiro desses 7 pontos, a gente vai fazer um só. E já para os próximos 5 pontos da base, a gente vai fazer um aumento em cada um. Assim, o aumento consiste em 2 pontos altos feitos no mesmo lugar da base. Vai ficando assim. Eu fiz um, fiz o primeiro, o segundo, o terceiro aumento. Agora, eu vou fazer o quarto e o quinto. São 5 aumentos seguidos aqui, tá? Na parte oval. Aí, o próximo ponto aqui, que é o sétimo da nossa base aqui, ó, que foram 7 pontos altos feitos no mesmo lugar. É somente no primeiro dos 7 que a gente vai fazer um ponto sozinho, e no último dos 7, fazemos um ponto alto sozinho também. E nos outros 5 pontos altos aqui da nossa parte oval, nos outros 5, a gente faz um aumento em cada um, tá? E continuamos aqui até o final com um ponto alto para cada um da base. Agora, não precisa mais
fazer aumentos. Pronto, fui fazendo aqui um ponto alto para cada um de base até chegar aqui no final. Aí só tem que se atentar para não esquecer de fazer aqui o último ponto alto sobre as correntinhas. E agora a gente vai subir três correntinhas, vira o trabalho e volta com um ponto alto para cada um até chegar na parte oval. Tá ficando assim a nossa peça. Daqui, contando com as três correntinhas aqui, que são o nosso primeiro ponto alto, até aqui o último ponto antes dos aumentos, temos 22 pontos altos. Chegamos aqui, aonde na base a gente tem cinco aumentos seguidos aqui na base. Para cada ponto desse aumento, a gente vai fazer outro aumento. Então, se na base tinha cinco aumentos, agora nessa volta a gente vai fazer 10 aumentos, um seguido do outro. Sem correntinha, sem pular ponto, sem nada. Lembrando que o aumento que eu me refiro quer dizer fazer dois pontos altos para o mesmo da base, no mesmo lugar da base. Que eu já fiz um. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora eu vou fazer o nono aumento e o décimo e último. E continuamos aqui até o final da volta com um ponto alto para cada um da base. Chegando no final desta volta, vamos fazer as três correntinhas, virar a nossa peça e agora vamos começar a fazer os grupinhos de quatro pontos altos, duas correntinhas e quatro pontos altos. Ó, fiz aqui, contando com as correntinhas, né? Mais três pontos altos, o primeiro grupinho de quatro pontos altos. Aqui eu fiz duas correntinhas. Vou pular dois da base e vou entrar no terceiro. E aqui eu vou fazer mais um grupinho com quatro pontos altos. Temos dois grupinhos. Duas correntinhas, vou pular novamente dois da base, entro no terceiro, faço mais um. Mais um grupinho com quatro pontos altos. Terceiro grupinho. Duas correntinhas, pula dois da base, entra no terceiro ponto. Fazemos mais um, que será o nosso quarto grupinho de quatro pontos altos. Ah, ficamos assim. Quatro grupinhos de quatro pontos altos, separados por duas correntinhas, pula dois de base. Aqui fazemos novamente duas correntinhas, pulamos dois da base, entramos no terceiro, fazemos um aumento. Assim. Mais duas correntinhas, pula dois da base, entra no terceiro. Mais um aumento. Que aqui já é a parte oval. Na parte oval, a gente precisa ter seis aumentos como esse. De novo, duas correntinhas, pula dois da base, entra no terceiro,
ponto de base, faz um aumento. Duas correntinhas novamente. Pula dois da base, faz um aumento no tecido. Aqui já temos quatro aumentos. Mais um, da mesma forma. Duas correntinhas e agora vamos fazer o sexto aumento. Ficamos assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos separados por duas correntinhas, pulando dois pontos de base. Aqui fazemos duas correntinhas, vamos pular novamente dois da base. Entra no terceiro e aqui voltamos a fazer os grupinhos com quatro pontos altos, igual fizemos do outro lado. Ó, primeiro grupo de quatro pontos altos, duas correntinhas, pula dois da base, entra no terceiro, faz mais um grupinho de quatro pontos altos. Dessa forma, mais duas correntinhas, pulando dois de base, entra no terceiro, mais um grupinho, terceiro grupinho, duas correntinhas, pulamos dois de base, entramos no terceiro e fazemos o nosso último grupinho com quatro pontos altos. O último ponto vai ficar aqui sobre as correntinhas. Pronto. Nossa peça está ficando desta maneira por enquanto. Agora aqui, vamos fazer uma, duas, três correntinhas para equivaler a um ponto alto, duas de separação. Viramos a nossa peça. E vamos aqui sobre, ó, temos os quatro pontos da base, vamos sobre o último ponto desse grupinho da base. Fazemos um ponto alto no espaço de correntinhas, dois pontos altos e mais um ponto alto aqui no primeiro ponto alto do próximo grupinho aqui, ó, da base. Agora, duas correntinhas de separação, pulamos esses dois da base, entramos aqui no último ponto alto do grupinho da base, fazemos um ponto alto sobre, deixa eu arrumar aqui que não ficou bem certinho, sobre o espaço de correntinhas, fazemos dois pontos altos, mais um ponto alto. Sobre o primeiro aqui do grupinho de quatro pontos altos da base. Pronto. Mais um grupinho de quatro pontos altos nós temos aqui. Novamente, ó, vamos no último ponto alto do grupinho da base. Sobre o espaço de correntinhas, fazemos dois pontos altos. Sobre o primeiro do próximo grupinho, fazemos um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto sobre o último do grupinho da base. Ficamos desta forma. Três grupinhos de quatro pontos altos aqui no meio, mais um ponto aqui com duas correntinhas, mais aqui também um ponto com duas correntinhas. Mais duas correntinhas de separação e chegamos na parte oval. Aqui na parte oval vai ser sempre igual. No primeiro ponto da base, fazemos um ponto, no segundo, fazemos um aumento. Em todas as voltas, quando chegarmos aqui na parte oval, sempre vamos fazer um aumento no último ponto de cada grupinho da parte oval. E sempre separando eles por duas correntinhas. Assim.
duas correntinhas, um ponto alto, um aumento. Duas correntinhas, um ponto alto, um aumento. Vamos fazer a mesma coisa sobre os outros aumentos que temos aqui, que são seis, né? No total, na nossa parte oval. Duas correntinhas, um ponto alto, no outro ponto, um aumento. Duas correntinhas, um ponto alto, no outro, um aumento. E assim terminamos a nossa parte oval. Sempre fazendo aqui um aumento sobre o último ponto de cada grupinho aqui da base da parte oval. Fiz duas correntinhas e cheguei aqui novamente na parte reta da peça. Então, sobre o primeiro aqui do grupinho da base, faz um ponto alto, faz duas correntinhas e vai fazer um outro ponto alto no último do grupinho da base. No espaço das correntinhas, dois pontos altos. E um ponto alto no primeiro do próximo grupinho, ficando assim. Sempre duas correntinhas de separação, pulando os dois aqui da base, vai no último do grupinho. No espaço das correntinhas, dois pontos altos. No primeiro ponto aqui do próximo grupinho, um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto sobre o último do grupinho da base, no espaço das correntinhas. Dois pontos altos e um ponto no primeiro aqui, que nesse caso é o nosso último grupinho aqui da nossa base. Duas correntinhas e faz um ponto alto sobre o último ponto da carreira, ficando assim. Essa repetição aqui vai ser sempre igual. Na parte oval aqui, sempre vamos fazer um aumento no último ponto de cada grupinho, quando a gente for tecendo, né, de lá pra cá agora. E aqui na parte reta, sempre vai ser assim. Os grupinhos de quatro pontos altos sempre vão ficar intercalados, né? Que no caso agora, na próxima volta, a gente vai fazer o grupinho sobre esses espaços aqui, né? São dois pontos altos no espaço de correntinhas, um ponto alto aqui e um ponto alto aqui. Sempre a parte oval, a parte reta, quer dizer, vai ser assim, composta pelos grupinhos de quatro pontos altos. E a parte oval vai ser sempre com um aumento no último ponto de cada grupinho. E todos eles sempre separados por duas correntinhas, entre cada grupinho, né? Então, agora a gente sobe três correntinhas. Vira o trabalho. Então, sobre aqui, esse espaço de correntinhas, a gente faz dois pontos altos. Sobre o primeiro do grupinho da base, um ponto alto. Duas correntinhas, pula dois da base, vai no último aqui do grupinho, faz um ponto alto. No espaço de correntinhas, dois pontos altos. No primeiro ponto alto da base, um ponto alto, duas correntinhas, e assim vai. Essa parte aqui é sempre, né, a repetição de cada carreira é igual. Opa, que eu esqueci que tem que fazer. Cheguei na parte aqui das correntinhas, as dois pontos altos, um ponto alto sobre o ponto alto que ficou sozinho aqui, né? Na base ele tava,
ele ficou sozinho. Então, agora a gente tem que preencher esse espaço para fazer um grupinho aqui, ó, de quatro pontos altos. Então, sempre vai ficar intercalando assim, ó. Aqui na base a gente tem um, dois, três, quatro grupinhos. Na outra a gente tem um, dois, três. E um ponto alto sozinho aqui e um sozinho aqui. Aí agora nessa volta, um, dois, três, quatro grupinhos novamente. Igual repetimos aqui. Fizemos aqui, é a mesma coisa. Na próxima volta a gente vai repetir essa volta do meio. Com um ponto alto sozinho aqui, um sozinho aqui. E os três grupinhos no meio, tá? Vai ser a mesma sequência. Chegamos aqui na parte oval, que na nossa base tem três pontos, né? Na base. Então, eu fiz um ponto no primeiro, um no segundo, e agora no terceiro aqui, que é o nosso último, faremos um aumento. E duas correntinhas. Vai no próximo grupinho, faz a mesma coisa. Dois pontos sozinhos e um aumento no último da base. Vai repetir por seis vezes a mesma coisa. Dois pontos sozinhos e um aumento no último. Terminando a parte oval aqui, ó, aqui, onde tinha três pontos, agora ficamos com quatro. Então, vamos para a parte reta que eu fiz duas correntinhas. Nesse primeiro ponto aqui que tá sozinho, a gente vai fazer um ponto alto no espaço das correntinhas, dois pontos altos, um ponto sobre o primeiro do grupinho da base, duas correntinhas, um ponto. Sobre o último do grupinho, dois pontos nas correntinhas, um ponto sobre o primeiro do próximo grupinho, duas correntinhas, um ponto sobre o último, e assim a gente vai, dois pontos sobre as correntinhas, um ponto sobre o primeiro do próximo grupinho, duas correntinhas, um ponto sobre o último. Aqui fazemos dois pontos sobre as correntinhas e um ponto aqui, ó. Vai contar a terceira correntinha de baixo para cima. A gente entra com um ponto alto, ficando assim. Já estamos aqui na terceira volta. Chegando aqui no final, vamos subir as três correntinhas, como para equivaler ao ponto alto, mais duas para virar. Viramos a peça, laçamos o fio e vamos aqui no último dos quatro pontos do grupinho da base. Fazemos um ponto alto. E vamos repetir essa mesma carreira, mesma a repetição é a mesma. Até do outro lado. Daí, a gente vai dar início àquela outra parte da peça, né? Que encaixa no vaso, sabe? Daí, depois, a gente vai dar início àquela peça que vai ficar aqui, sabe? E na próxima volta, já. Aqui é só continuar fazendo a mesma sequência. De dois pontos no espaço de correntinhas, mais um ponto aqui, duas correntinhas, um ponto. Agora, esse ponto vai ficar sozinho aqui, né? Duas correntinhas, chegou na parte oval. Nossa parte reta ficou assim. Os três grupinhos no centro, mais um ponto alto aqui e um sozinho aqui. Chegando na parte oval, a mesma coisa. Fazemos um aumento somente no último ponto do grupinho da base. Sempre separando um grupinho do outro por duas correntinhas.
E fazendo um aumento somente no último grupinho da base e somente na parte oval. Aqui já fizemos uma, duas, três, quatro. Quatro voltas aqui, contando a partir da primeira, onde a gente fez os grupinhos de quatro pontos altos. Então, deu uma, duas, três, quatro. Vamos fazer mais uma voltando, para daí sim fazer aquela parte aqui que vai ficar encaixada no pé do vaso, tá? E aqui a repetição vai continuar sendo a mesma. Vamos fazer os três pontos altos, vira a peça no espaço de correntinhas, faz dois pontos altos, tá? A repetição é tudo sempre igual. Duas correntinhas, pula os dois da base, faz um ponto alto aqui no espaço das correntinhas. Faz um ponto alto, mais um. Vamos repetir a mesma coisa. E chegando na parte oval também, vamos fazer um aumento somente sobre o último de cada grupinho, separados todos por duas correntinhas, até chegarmos aqui desse lado. Chegando no final dessa volta, ó, temos que ficar aqui com uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco carreiras com os grupinhos, né, contando a partir dessa daqui, onde a gente iniciou os grupinhos de quatro pontos altos. Agora, a gente vai dar início àquela parte que encaixa no vaso. Não vou cortar o fio, vou fazer aqui mesmo, já emendado. A única parte que eu vou ter que emendar um fio vai ser desse lado aqui, que é aí que a gente vai utilizar o pedaço do fio vermelho que a gente deixou reservado. Então, aqui, vou fazer um cordãozinho com 24 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, fiz um cordãozinho com 24, e aqui a gente vai voltar trabalhando os pontos altos sobre essas correntinhas. Então, eu faço assim. Eu deixo, né, virado as correntinhas viradas certinho aqui para mim, só para eu conseguir contar, porque eu preciso voltar na quinta correntinha. Então, vou dar a laçada e vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou voltar na quinta correntinha, que é essa aqui onde tá a minha unha. Só que eu preciso fazer essa correntinha aqui, ó, viradinha. Eu não vou fazer ela aqui, porque se eu fizer ela aqui, vai ficar ao contrário. Até que eu chego aqui na continuação da nossa peça, ele vai ficar torcido. É como se eu tivesse que trabalhar aqui com as correntinhas do avesso, porque eu estou voltando com o trabalho. Então, eu tenho que deixar a parte do avesso das correntinhas virada para mim para dar certo, sabe? Mas aí, só para eu poder contar na qual correntinha, qual é a quinta correntinha, é melhor contar assim, né? Com ela virada do jeito certo pra gente e não do avesso. Então, tá. Um, dois, três, quatro e cinco. A quinta correntinha é essa aqui onde tá a minha unha. Mas eu não vou entrar aqui, ó. Eu não vou fazer assim, porque esse é o lado certo. Eu tenho que entrar pelo lado avesso. Então, eu vou virar e vou entrar como se eu estivesse, né, com as correntinhas do avesso para mim. Não sei se deu para entender bem essa explicação. Mas se você já tiver o seu modo aí de trabalhar, de fazer essa peça do vaso, né, que encaixa no vaso, você faz do seu modo que já tá acostumado, tá? Ó, fiz aqui, né, as correntinhas aqui onde a gente voltou na quinta, essa aqui vai contar como o primeiro ponto alto, né? Fiz mais três, um para cada um da base, que é o nosso primeiro conjuntinho de quatro pontos altos. Eu vou pular duas correntinhas da base e vou na terceira
E vou fazer de novo aqui, mais um conjuntinho de quatro pontos altos, um para cada um aqui das correntinhas que a gente fez. De novo, duas correntinhas, pula dois da base, vai no terceiro. Vou fazer mais um conjuntinho de quatro pontos altos. Duas correntinhas, pulo dois da base, venho no terceiro, mais um conjuntinho. Aí você vai notar o seguinte. Quando você chegar aqui, ó, fazer o terceiro ponto alto, essa, onde fez o terceiro ponto alto, é a nossa última correntinha aqui que a gente fez. Então, o quarto, mas a gente tem que ter quatro, né? Quatro pontos altos para fazer o nosso grupinho. Então, o quarto ponto alto tem que ser feito aqui, ó, no último ponto alto da nossa base aqui, desse grupinho aqui, tá? É aqui que vai terminar os nossos grupinhos. Aqui temos um, dois, três, quatro grupinhos. Essa parte é que vai ficar encaixada no vaso. Assim. Pronto, aí agora, o restante aqui, a repetição vai ser a mesma. Na parte reta, dois pontos altos sobre as correntinhas. Um ponto alto aqui. Essa repetição aqui vai continuar sendo a mesma, aqui também a mesma, com um aumento aqui no último, tudo duas correntinhas de separação aqui, até chegarmos aqui, nesse lado. Aí, aqui a gente vai enganchar o outro pedaço de fio vermelho para fazer mais uma alcinha dessa daqui. Vamos fazer mais uma desse lado. Estamos assim, por enquanto, aqui a primeira alcinha já está pronta, com quatro grupinhos de quatro pontos altos, e chegamos aqui, né? Voltamos fazendo os grupinhos de quatro pontos altos aqui, aqui a parte oval, sempre com um aumento, somente no último ponto de cada grupinho, aqui, novamente, os grupinhos com quatro pontos altos, e chegamos no final. Aqui, a gente vai fazer a outra alcinha como esta aqui, tá? Com aquele pedaço de fio vermelho, tá? Que eu falei lá no início, que é pra gente deixar uma sobra de fio, pra a gente não ter que cortar, porque daí você não precisa cortar e fazer emenda, sabe? Com esse fio que tá aqui do cone, você não precisa, tendo deixado essa sobra aqui, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, no pé do último ponto alto que a gente fez, eu vou entrar aqui com a agulha e vou amarrar o meu fio aqui. Aperta bem. Coloco a agulha aqui, vou puxar a laçadinha e vou fazer aqui, eu preciso ter 18 correntinhas aqui. Que é onde eu vou trabalhar os grupinhos com quatro pontos altos, igual a gente fez na outra alcinha. Ficou assim, a alcinha com 18 correntinhas. Aí, a gente vai voltar aqui. No último ponto alto que a gente fez, e vamos começar a trabalhar aqui sobre essas correntinhas que a gente acabou de amarrar ali, acabou de fazer, tá? Temos que continuar esses grupinhos de quatro pontos altos, separados por duas correntinhas, pulando dois da base. Aqui vai pular duas correntinhas, vai entrar na terceira, vai fazer mais um grupinho com quatro pontos altos.
assim. Tem que ter a mesma quantidade de grupinhos de quatro pontos altos que a gente fez do outro lado. Roscou errado ali, vou voltar. Dessa forma. Ficamos assim com quatro grupinhos de quatro pontos altos, igual fizemos aqui desse lado, tem que ter desse lado. Então, aqui, não eram 18 correntinhas aqui, tá? Eram 21, mas aqui é fácil de arrumar. É fácil de fazer mais, fiz mais algumas aqui. Só é que ficou faltando, né, para poder fazer o último grupinho de quatro pontos altos. Mas aqui eu já aumentei, já fiz os quatro pontos. Agora aqui eu vou fazer mais uma correntinha e posso cortar esse fio aqui, porque a gente não vai usar ele mais, tá? Que esse aqui, ó, ficou assim. Tirar o esse fio aqui para não atrapalhar. Pronto. Ficou assim a nossa peça, tá? Uma alcinha aqui com quatro grupinhos, mais uma alcinha aqui com quatro grupinhos. Agora, essa daqui foi a nossa última volta com fio vermelho, tá? Agora a gente vai trocar para a cor goiaba, ok? Então, aqui dá pra cortar esse fio, tá? Deixar uma sobra aqui pra poder a gente arrematar no final. Puxa esse fiozinho. Eu costumo deixar só assim, sabe? Quando eu vou trocar de cor, eu vou fazer mais pontos altos aqui sobre essa. Eu costumo deixar só assim e esconder o fio lá pra trás da peça e arrematar, ok? Agora a gente vai trocar para cor goiaba. Eu gosto de fazer assim, já dou a laçadinha inicial e deixo o fio assim na agulha, faço uma laçada. E aqui foi onde a gente terminou, tá? Aqui onde tá o último fiozinho aqui que eu cortei e vamos retornar de lá para cá, tá? Sobre esse último ponto aqui onde a gente cortou o fio. É aqui que eu vou continuar trabalhando aqui. Já faço aqui um ponto alto. Vai ficar assim. Duas correntinhas. E vamos continuar. Aqui a gente só trocou a cor do fio, mas na verdade a repetição continua sendo a mesma, tá? A repetição aqui vai continuar sendo a mesma até que a gente chegue na parte do acabamento. Aqui vai continuar tendo duas correntinhas, pula dois de base, fazemos aqui mais um grupinho de quatro pontos altos. Vai ficando assim. E a repetição continua sendo a mesma, tá? Os grupinhos aqui de quatro pontos altos na parte reta. Na parte oval, continua a mesma coisa. Um aumento sobre o último. Todos eles separados por duas correntinhas. Todos esses grupinhos. Aí chega aqui desse lado, vai fazer a mesma coisa. Mesma repetição aqui dos grupinhos de quatro pontos altos. Vai chegar aqui, vai subir três correntinhas e vai voltar. Vamos fazer isso por três carreiras de altura aqui com essa cor, que no meu caso aqui é a goiaba, mas se você tiver aí a cor de nome melancia, você
pode utilizar também, que ela é bem parecida. Bem parecida com essa cor aqui. Está ficando assim a nossa peça. Eu já fiz aqui as três voltas com o barbante na cor goiaba. Aqui a repetição é sempre a mesma, como eu já falei, tá? Aqui vai fazer o aumento somente no último ponto de cada grupinho, vai separar com duas correntinhas, tudo, tudo que eu já expliquei, tá? Chegando aqui na nossa terceira volta, aqui eu vou cortar esse fio e vamos mudar para o barbante cru. Vou mostrar aqui como que eu emendo o barbante cru, é o mesmo modo que eu fiz a troca para a cor goiaba, tá? Faço aqui o nozinho inicial na agulha. E como a gente terminou aqui, cortei o fio aqui, então eu vou continuar daqui mesmo, tá? Vou virar a peça aqui e vou continuar daqui mesmo. Vou entrar aqui no ponto e já vou fazer o ponto alto aqui. Opa! Ó, tô com a laçadinha aqui na agulha, assim, ó, o nozinho inicial mais a laçada. Entro lá no ponto, no primeiro ponto onde eu vou fazer, e já faço o ponto alto aqui. Aqui, ó, aqui não tem problema, é só puxar esse fio e depois a gente vai arrematar ele, né, no final. Então, não vai ficar aparecendo. Aqui, ó, no espacinho das correntinhas, vamos fazer dois pontos altos. A sequência nossa aqui vai ser a mesma, só que agora, ao invés de fazer três carreiras, igual a gente fez com o barbante goiaba, a gente vai fazer só duas com esse barbante cru, e daí já vamos iniciar o bico de acabamento, tá? Mas a sequência, vamos aqui com o barbante cru, é a mesma. Sempre igual, aqui a parte onde tem grupinhos de quatro pontos altos, a gente continua mantendo tudo igual. Ele vai ficando assim. Tá? Aqui tudo é a mesma coisa, vai seguindo a mesma sequência. Aqui também, na parte oval, tudo igualzinho. A única diferença é que, como aqui a gente fez três, né, com o fio goiaba foram três carreiras, e como cru a gente vai fazer somente duas. A nossa peça tá ficando assim. Já fiz as duas voltas aqui com o barbante cru, ó, desse lado, que ela já tá grande, né? Já não tá nem cabendo na minha mesinha. Mas então, é tudo sempre, a repetição é sempre igual, tá? Já tá até repetitivo, né, a gente ficar falando, mas é porque é sempre igual. Aqui os grupinhos de quatro pontos altos, aqui na parte oval vai fazer o aumento só sobre o último ponto, né, duas correntinhas de separação. Aqui é sempre, desde que a gente iniciou aqui os grupinhos, então a repetição vai ser sempre a mesma, mesmo nas trocas de cores, né, mesmo onde trocamos de cor, porém a repetição continua sendo a mesma, tá? Então, agora, a gente vai trocar a cor aqui, vamos pegar o verde no tom mais claro, tá? Eu vou ajeitar a câmera aqui pra ficar melhor. Pronto, botei assim pra ficar melhor pra mim. Aqui, ó, no mesmo lugar onde eu terminei com o barbante cru, cortei o fio, agora eu peguei o verde no tom mais claro. Já fiz aqui o nozinho inicial aqui na agulha, dou uma laçada, seguro e vou voltar no mesmo lugar aqui onde eu fiz o corte ali do fio cru. Eu vou colocar
a agulha aqui no mesmo local. E vou continuar daqui. Aí, aqui, essa volta aqui com esse fio verde claro vai ser a nossa primeira carreira do bico de acabamento, tá? Então, aqui a gente vai fazer uma carreira inteira de pontos altos, fechada de pontos altos, tá? Onde tem duas correntinhas, fazemos dois pontos altos, nos grupinhos de quatro pontos altos, fazemos quatro também, e assim a gente vai. Ó, cheguei aqui no espaço de correntinhas, vou fazer dois pontos altos, aqui cheguei no grupinho de quatro pontos altos, vou fazer quatro, até chegar lá do outro lado. Quando chegarmos aqui na parte oval da peça, também vamos fazer o aumento no último ponto, tá? E aqui na parte de correntinhas, dois pontos altos, e no último ponto aqui de cada grupinho, vamos fazer um aumento, tá? Para dar certinho, para depois na outra volta a gente conseguir fazer certinho a contagem de pontos que a gente vai fazer no detalhe do acabamento. Mas é só seguindo aqui até o outro lado. Ponto sobre ponto. Pronto, terminei aqui essa volta com o verde claro, né? Fazendo pontos fechados, ó, na volta toda. E aqui na parte oval, eu fiz um aumento no último ponto de cada grupinho e dois pontos altos aqui. Todos os espaços onde tinha duas correntinhas, fiz dois pontos altos, tá? Em toda a volta foi assim. Então, agora, a gente vai mudar. Eu cortei aqui, ó, já cortei o fio, deixei um pouquinho de sobra aqui só para poder arrematar no final, ó, todas as sobrinhas aqui. E vamos trocar novamente a cor. Agora, esse daqui é o verde de tom mais escuro, nesse meu caso, o verde claro aqui é o verde limão. E esse verde mais escuro é o bandeira, tá? E eu vou iniciar a próxima volta aqui desse mesmo, no mesmo local ali onde eu cortei o fio do verde claro, tá? Aqui, ó, fiz a mesma coisa que eu fiz em todas as trocas, coloquei aqui o nozinho inicial na agulha, dou uma laçada, coloco a agulha ali no primeiro ponto, faço um ponto alto, deixa na agulha. Dá outra laçada no mesmo local, mais um ponto alto, deixa na agulha. Dá laçada no mesmo local, mais um ponto alto, deixa na agulha. Dá uma laçada aí, fecha todos. Então, aqui são três pontos altos feitos no mesmo local da base. Não tem problema que aqui ele abriu um pouco, tá? Na hora que a gente for arrematar, a gente fecha bem aqui, não vai ficar buraco. Fechamos os três pontos juntos, fazemos duas correntinhas, pulamos dois de base, entra no terceiro, né, com a laçada já ali, na agulha, entra no terceiro, faz um ponto alto, deixa na agulha. Faz o segundo no mesmo local, deixa na agulha. Faz o terceiro no mesmo local, deixa na agulha, dá uma laçada e fecha todos. Duas correntinhas. E vai ser isso na carreira inteira, tá? São os três pontos altos fechados juntos, duas correntinhas, pula dois de base, entra no terceiro e faz a mesma coisa. Três pontos altos, deixa todos na agulha, daí dá uma laçada e fecha todos. Duas correntinhas. Pula dois da base e faz a mesma coisa. Três pontos altos, deixa na agulha, uma laçada, fecha todos. Duas correntinhas. Pula dois de base. Entra no terceiro ponto da base para fazer de novo. Mais um conjuntinho de três pontos altos. Uma laçada. Fecha todos. E vai ser esta mesma repetição
na carreira toda. Chegando lá do outro lado, vamos arrematar esse fio também, porque daí a gente vai fazer a nossa última carreira do bico de acabamento, que vai ser feito em verde claro. Verde limão, né, nesse caso. Tá ficando assim. Pronto, cheguei aqui no final. O último ponto, ó, se você seguiu certinho aqui os pontos da base aqui, né, da parte verde clara, o último pontinho aqui, ó, os últimos três pontos altos fechados juntos vai dar bem certinho aqui no último ponto da nossa carreira de base, tá? Aqui eu vou cortar o fio, puxo aqui, que a gente vai fazer o arremate depois. E agora, ó, dei aqui uma dica. Se você achar que essa carreira aqui de verde bandeira, de verde mais escuro, se você achar que tá começando a emborcar ou tá ficando todo embabadado, alguma coisa assim, você pode ajustar o número de correntinhas entre um conjunto e outro, tá? Aqui eu fiz com duas correntinhas, porque deu bem certinho pro meu ponto. Mas se você aí achar que ele tá embabadando ou que ele tá ficando emborcado, tá querendo virar um chapéuzinho, como eu costumo dizer, você pode fazer mais, pode fazer três correntinhas aqui, por exemplo, entre um e outro, que já vai resolver, tá? Só uma dica aí se acontecer, né? No seu caso. Então, vou pegar aqui o verde claro. Aqui. Vou fazer aqui, ó. O mesmo nozinho, né? Que já é costume. E vou voltar fazendo aqui no mesmo local. Ó, eu gosto de fazer assim, vou terminar, né? A última volta daqui pra lá. Por quê? Porque aqui, ó, eu me baseio pra saber qual é o lado. Como são carreiras de ida e volta, uma hora você tá trabalhando no lado direito, outra hora no lado avesso, né? Da peça. Mas aí, eu gosto de deixar o lado que vai ser o avesso, né, da peça, eu gosto de deixar assim, ó, o lado avesso da peça é aqui, esse lado aonde ficou essa sobra de fio do início, né, das correntinhas iniciais que a gente fez. Esse lado aqui é o meu avesso, tá? E esse lado é o lado direito da peça. Então, por isso que eu gosto de terminar a última carreira aqui. Então, aqui a gente vai trabalhar nos espaços de correntinha. É aqui que a gente vai iniciar a nossa carreira. Aqui, já dei a laçada inicial e vou entrar aqui no primeiro espaço de correntinhas. Entre um grupinho aqui, ó. Um grupinho de três pontos fechados juntos e outra, bem aqui. Vou entrar aqui, vou fazer um, dois pontos altos. Três pontos altos, três correntinhas. Um, vai fechar com um picô aqui, ó. Vai entrar com a agulha bem aqui, ó, pegando essas duas alcinhas e faz um ponto baixo. E no mesmo espaço ali das correntinhas, faz mais três pontos altos. Fica assim. Três pontos altos, um picô. Três pontos altos. Aqui, ó, vai pular esse espaço de correntinhas aqui, vai pular e vai entrar no próximo. Ficando assim. E vai fazer mais um conjuntinho desse. Três pontos altos, um picô. O barbante tá enroscando ali. E mais três pontos altos no mesmo espaço de correntinhas. Assim. Aqui vai valer a mesma regrinha. Se você começar a fazer aqui, né? E vai colocando numa superfície retinha. Aqui no meu, ó, tá normal, tá reto. Agora, se você começar a fazer
e ver se o seu ponto, né, foi mais apertado, e você vê a necessidade de fazer uma correntinha aqui entre um grupinho e outro, você faz uma correntinha, faz até duas, dependendo da sua tensão de ponto, da agulha que você estiver usando, tá? Pra que ele não fique emborcando, não fique embabadando, sabe? A gente sempre vai fazendo esses ajustes, né? Porque cada um tem uma tensão de ponto diferente. Às vezes a marca do barbante que você vai usar, tem vez que eu percebo, né? Mesmo costumando usar sempre a mesma marca, às vezes o barbante vem mais fino, dependendo do lote, ou vem mais com uma espessura maior, né? E tudo isso acaba que afeta no feitio da nossa peça, sabe? E às vezes a gente precisa fazer esse tipo de ajuste para poder dar certo, né? Ficar um acabamento bonito, tudo. Mas isso só fazendo mesmo, para você ter essa noção, né? Se vai precisar, se não vai. E assim vamos a carreira toda. E aqui, ó. Aqui você não precisa se preocupar, que depois que a gente terminar essa volta, aqui, ó, é só puxar ele que ele se ajeita. Depois que a gente terminar toda essa volta aqui com os picôs e os grupinhos de ponto alto, a gente vai fazer um acabamento aqui nessa parte, com esse mesmo tom de verde mais claro. Mas aqui, nessa parte aqui, a gente vai seguir essa mesma sequência, tá? Todinho, tudinho, até na parte oval, tudo a sequência aqui vai ser a mesma. Pronto, cheguei aqui no final, no último espacinho, tá? Fiz o conjuntinho com três pontos altos, um picô, três pontos altos. E aqui mais uma dica. Se você precisar fazer algum tipo de ajuste aí, você não gostou do tamanho, por exemplo, quer fazer maior, quer fazer menor a peça, a dica é, quando você chegar aqui nessa parte aqui, nessa volta dos conjuntinhos de três pontos altos fechados juntos, procure fazer, ajustar aqui para que ele fica com o número ímpar. Para quando você chegar aqui no final, dá certo de fazer esses grupinhos aqui onde tem o picô, para dar certo de fazer um pula um, fazer um pula um, sabe? Dos espacinhos aqui. Porque se você fizer com o número par, vai chegar aqui e não vai dar certo de fazer de poder pular um espacinho e fazer o último aqui, no último espaço, sabe? Só essa diquinha aqui. E agora vamos fazer o detalhe aqui desse lado. Então, se você quiser, antes de fazer esse detalhezinho em pontos baixos que eu vou fazer aqui, se antes de fazer isso você quiser arrematar todas essas sobras de fio, fique à vontade para poder arrematar. Ó, vou fazer assim, ó. Terminei aqui o último ponto alto, né, do nosso conjunto. Eu vou entrar no primeiro ponto alto que a gente fez aqui, do conjuntinho de três da base, entro aqui e já faço um ponto baixo. Ó, por isso que atrapalha não ter arrematado os fios antes, tá? Mas eu vou só dar uma explicadinha aqui, vai dar tudo certo. Ó, fiz o primeiro aqui. Vou fazer o segundo, a gente vai distribuir pontos baixos nesses espaços aqui. Assim, ó. Aí, aqui é você que vai escolher, você vai colocar dois, ó, por exemplo, posso fazer dois pontos baixos aqui nesse espaço, pulo para o outro, né? Porque aqui, no caso, os pontos altos na base estão deitados, então a gente pode ir fazendo dois pontos baixos para cada um, né, desses pontos deitados que estão ali servindo de base para gente, né? Dá para ir distribuindo os pontos baixos desta forma, fazendo dois para cada um, ele vai ficar assim, é só para dar um charminho, né? Um acabamento só para não deixar sem nada, tá? Aqui vou no último.
Aí, aqui, para fazer a curvinha, eu vou preencher esse último ponto alto ali, né, que tá servindo pra gente como base. Eu vou fazer mais dois aqui dentro, só para fazer a curvinha. Então, dentro dele, eu fiz quatro pontos baixos. E vou seguir fazendo aqui, ó. Só para dar o efeito da curvinha ali, sabe? Daí também, se você ver que essa, na sua, no seu ponto aí, essa curvinha não ficar bem assentadinha, você pode aumentar ou diminuir a quantidade de pontos baixos que você faz ali, sabe? Para deixar bonitinho. Fazer um acabamento assim, mas tchan. Só vou chegar ali na outra curva para mostrar como que eu faço, que eu faço um tipo de uma diminuição ali. Faço como se fosse dois pontos baixos fechados juntos, sabe? Quero só chegar ali para mostrar que eu faço isso dos dois lados. Ó, aqui é, deixa eu pôr assim, pra conseguir entender bem. Aqui é a quina, né? Ó, ele é reto, ele vem reto de lá e fica reto para cá. Então, no eu vou fazer um ponto aqui. Ó, vou fazer assim. Coloca a agulha lá, puxa uma laçada do lado desse lado de cá. Daí vou colocar outra laçada na parte reta de cá e puxo todos. Fecho todos. Assim. É como se fosse uma no amigurumi a gente chama isso de diminuição. Tem uma diminuição que é feita assim. Então, eu faço ali, que é só para poder ajudar a manter a curvinha ali, sabe? Quer ver? Vou pôr assim, ó. Daí fica assim. Fica assim, ó, um pontinho, um ponto baixo vai ficar para cá e um vai ficar para cá e eu fecho os dois juntos. Daí ele fica assim. Porque se eu fizer os pontos certinho aqui, sabe, para tentar fazer uma curva, alguma coisa, pode ser que ele não fique assentadinho no chão. Então, eu prefiro fazer assim, que é mais garantido que ele vai ficar assentadinho no chão, sabe? Só por isso. Mas aí, se você tiver aí o seu modo de costume, né? Que você já faz, já sabe. Aí, continua fazendo do seu modo, né? Aqui também, a gente vai só distribuindo pontos baixos, né? Se quiser, dá para fazer, ó, dois pontos baixos para cada ponto alto deitado que tá aqui na nossa base. Chegando nessa outra quina aqui, eu vou fazer a mesma coisa. Um ponto baixo aqui e um ali. Eu vou chegar ali e já mostro como que eu faço. Aqui, cheguei na outra curva. Aqui também, ó, tá? Aqui, esse é o último ponto alto deitado que temos na base antes de subir, né? Então, eu vou fazer o seguinte: vou fazer dentro dele. Aqui, a gente veio fazendo dois pontos baixos para cada um deitado ali da base. Aqui, eu fiz um só. E vou fazer um e puxo a laçada, né? Que seria o segundo ponto baixo dentro desse mesmo. E já vou para o outro ponto baixo da nossa curva, né? Subindo a ladeira e faço mais um ponto ali, ó. E fechei os dois juntos, tá vendo? Fazer de volta, quer ver? Vou entrar aqui no mesmo, puxo uma laçada, deixo na agulha, vou entrar no outro ponto, subindo a ladeira e vou fechar tudo junto. E pronto, aí aqui é só continuar seguindo como a gente já veio fazendo, né? Distribuindo os pontos baixos. Ele vai ficar assim. Dessa maneira. Vou chegar agora com os pontos baixos aqui na outra curva para mostrar como que faz. Eu costumo fazer assim. Se desse lado aqui na curva eu fiz quatro pontos baixos, eu vou tentar fazer quatro aqui também, para deixar o mais parecido possível, vamos dizer. Então, eu cheguei com pontos baixos aqui, ó, fiz aqui, é aquele
que tá servindo de base pra gente aqui é um grupinho de quatro pontos altos, né? Então, eu fiz três pontos baixos e cheguei no último. Então, aqui dentro do último, eu vou botar quatro pontos baixos, igual eu fiz do outro lado. Se lá você fizer mais, né, mais ou menos, aqui você repete. Se lá fez três, aqui faz três. Então, tem que ir experimentando aí pra ver como você vai achar que vai ficar melhor, né? Porque às vezes eu faço aqui de um modo e você pode não gostar e querer modificar. Tudo bem. Pronto. E continuo fazendo aqui até chegar no final. Lá no finalzinho. Deixa eu puxar esse fio pra cá. Esse daqui. Que eu vou deixar pra arrematar tudo. E o modo que eu arremato é o mesmo modo que eu já mostrei no outro vídeo, tá? No primeiro vídeo desse jogo aqui de banheiro, eu já mostrei lá como que eu costumo fazer. Ó, cheguei aqui. Opa, deixa eu mostrar. Cheguei aqui aonde temos o último ponto. Né, que foi essa volta aqui que a gente fez os três pontos altos fechados juntos, temos o último ponto desses aqui. Então, dentro dele, eu vou fazer um ponto baixo e mais um só para preencher bem esse espaço, tá? Para poder a gente chegar aqui, ó, porque a nossa intenção aqui é fechar, né, esse ponto aqui que eu tô puxando, a gente tem que fechar ele junto aqui, tá? Então, só para poder ocupar mais espaço aqui dentro, a gente poder chegar nele sem emborcar a nossa peça. Então, eu vou entrar aqui, né, no primeiro ponto aqui, no caso, dessa volta que a gente fez, com verde mais claro, e vou fazer um ponto baixíssimo. E a mesma coisa, você coloca lá e vê. Se achar que tá querendo emborcar, não tá ficando assentadinho, pode fazer ali uma correntinha ou faz mais um ponto baixo ali. Tudo a gente ajusta, tá bom? Pra dar certinho com a nossa tensão de ponto, com o material que a gente tá usando, tudo isso. Então, aqui tá pronto. Aqui eu só vou fazer mais uma correntinha aqui só para arrematar, vou cortar esse fio. Aqui eu não vou mostrar arrematando, tá? Todos os fios, porque eu já mostrei no outro vídeo, no primeiro vídeo desse jogo de banheiro. E assim terminamos a nossa peça. Olha, a única parte ruim, né, que tem, ó, fica várias sobrinhas aqui pra gente arrematar depois, mas olha, ele está pronto. E a nossa peça pronta ficou desta maneira. Eu espero muito que tenham gostado demais essa videoaula. Se você é novo por aqui, peço que se inscreva, deixe o seu joinha e nos vemos na próxima videoaula, nos próximos vídeos que estão aí por vir. Tchau, tchau!